Moda não é só look do dia. A moda é comportamento, a moda é influência. Quem aí não gosta de ver aquela pessoa que você admira? Ai, gostei daquela blusa, daquele sapato e você querer uma igual. Só que aí, o legal da moda é você levar essas peças, esse produto, para o seu estilo próprio. E aí hoje, o que eu quero passar aqui para vocês é que, além da moda, para a gente saber sobre moda, a gente tem que procurar informação. E para isso, o interessante é você fazer um curso que te representa, um curso que te ajuda a abrir a cabeça para o mundo da moda. Nossa marca sempre foi em busca de informações para as nossas clientes, seguidoras. E dentro disso, em Araraquara, a gente foi atrás de uma instituição que agregasse para o nosso dia a dia. Além da gente aprender na sala de aula, a gente fazer na prática. E a instituição que eu e o Denis, nós dois fizemos curso de moda, foi no Senac Araraquara. Nós aprendemos tudo na prática, a gente aprendia à noite, que não é fácil estudar à noite, eu sei que muita gente aí trabalha o dia todo, é muito difícil, mas a hora que você entra no curso, você aprende a realidade e você coloca em prática. Quando você faz aquilo que você ama, fica um pouco mais fácil, mas para isso, gente, não desista, vão atrás dos seus sonhos. Você que gosta ou que admira alguma coisa sobre moda, vai atrás de estudar, não fique parada, saia fora da caixinha, que principalmente aqui na nossa cidade, hoje com o mundo online, você pode tudo, pode o que você quiser, não fique parado, que as tendências de moda não é só tendência por tendência, tem toda uma essência por trás.